Fortnite teve uma nova atualização secreta e eu vou mostrar pra vocês hoje nesse vídeo aqui. Basicamente, nessa atualização, ela aconteceu na terça-feira, né? O dia que normalmente elas acontecem aqui no jogo. E a gente recebeu uma nova arma aqui no Fortnite, a Machine Pistol, que é como se fosse uma nova submetralhadora. Eu vou cair com vocês aqui nesse cofre do fundo e vamos ver se a gente consegue encontrar essa nova arma e simplesmente usar ela aqui pela partida pra ver como tudo vai acontecer, mano. Bora. Beleza, então. Tô chegando aqui na ponte. A primeira coisa que eu vou fazer nessa partidinha vai ser pegar essa arma mítica aqui do Miranha, porque a gente sabe que a arma mítica do Miranha é o melhor item aqui da partida, mano. Não pode faltar no nosso inventário, né? Peguei até uma da nova 12 Sniper e agora, olha só, eu encontrei a nova pistola automática. Então, basicamente, eles usam o nome pra ela de pistola automática. É como se ela não chegasse a ser uma submetralhadora. Ela só é um tipo superior de pistola aqui do Fortnite. E olha só que legal, manos. Ela tem muito a aparência de uma Uzi, né? E olha só que bonitinha, mano. Lembra muito mesmo uma sub, né? A mira dela, então, parece ser bem precisa. A gente consegue ver que ela fecha inteirinha, né? Quando a gente tá apontando. E até a precisão dela sem mirar já é muito, mas muito boa, manos. Olha essa mira fechadinha, né? Vamos dar uns tirinhos com ela aqui, então, pra ver como é que é. Meu Deus do céu, mano. Ela é absurdamente precisa e ela também atira muito, mas muito rápido. Vamos levar ela aqui então nessa partida pra ver como que vai ser jogar com ela. Já deixa o like e se inscreve aqui. Antes da gente vazar desse local, mano, a primeira coisa que eu vou fazer então é tentar abrir o cofre que tem aqui nesse negócio, né, do set. Porém, eu já percebi que recentemente aqueles NPCs dos Sentinelas, eles não estão aqui, né? Eles meio que abandonaram essa base, rapaziada, e aí não tem mais como acabar usando eles, né, pra fazer a abertura do cofre. Eu não sei o que aconteceu com eles não, mano. Tá aí uma curiosidade bem legal pra gente tentar descobrir, né? Olha o tanto de barraca na frente do cofre, né? Que é isso, mano? Tinha alguém dormindo dentro do cofre aqui, praticamente. E bora pra safe então, né? Já que ninguém apareceu por aqui. Só que eu já tenho uma ideia. Aqui embaixo, nesse posto de gasolina, tem uma daquelas bancadas de aprimoramento pra gente conseguir dar um upgrade aqui na nossa arma. Então eu já vou, tipo, upar essa nossa sub pro máximo possível, mano. Acabei de passar ela pro nível azul. Agora vou transformar ela em roxa e em lendária, mano. E agora aqui na minha mão eu tenho uma nova submachine simplesmente lendária. Vamos ver se ela vai cumprir com o papel dela. Olha isso, mano. Um cara ali então acabou de atirar em mim. Eu já vou furar o pneu do carro dele. Pelo menos de carro, esse maluco não vai conseguir fugir, né? Ó, já tomou muito tiro. E agora eu vou vir pra cima dele com a nova SMG, mano. E o cara foi simplesmente solado, né? Já vamos usar o nosso Miranha pra dar o fora daqui, mano. Essa SMG representou agora. Eu tô até surpreso com o quanto é bom a precisão dela. Sério, é muito alta, mano. Essa SMG é muito OP. Ai, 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 ai. Alguém me deu dano, rapaziada. Só que eu ainda consegui bugar e não tô caindo aqui de altura alta, né? Mas beleza, consegui me trazer até a água, mano. Pelo menos me protegi dos tiros ali do cara. A minha sorte foi que bugou, né? Senão eu tinha caído lá do alto e morrido no mesmo instante. E eu vou tentar me trancar aqui em algum lugar pra me curar, mano. Vamos ver se a gente consegue, né? Ah, alguém me acertou um tiro lá de cima. Eu acho, inclusive, que esse cara é a nossa caçada, hein, mano? Beleza, só acertei um tirinho ali da nova SMG nele. E eu vou ter que carregar ela, rapaziada. Carrega rapidão. Vou ter que tomar um shieldinho aqui também. E já jogar dois cura-curas aqui em mim. Mano, meu Deus, esse cara aí, ele não desiste, né? Olha só, olha só, olha só, olha só. Ele não sabe que eu tô aqui. Então, ele caiu pra cima e lascou, rapaziada. Eu vou ter que usar o meu poder de fuga pra não ser eliminado ali. Meu Deus, mano, meu coração gelou agora, né? Vou ter que me esconder dentro da casa aqui e me curar, mano. Ufa, consegui fugir. Eu ainda tô pegando o jeito dessa arma nova, né, mano? Vai demorar um
pouquinho pra isso acontecer. E provavelmente eu vou fazer isso em live lá no meu canal, Lives do Incas. O link dele tá na descrição. Passa lá e se inscreve se você ainda não conhece. Agora eu vou levar uma 12 comigo, rapaziada. Uma 12 no inventário só pra garantir uma proteçãozinha extra, né? Bora. Aí a tempestade tá aqui, clã. Eu não posso tomar dano dela, porque senão eu vou ir de berço, família. Então vamos se puxando aqui. Boa. Meu Deus, alcançou. Boa, mano. A gente consegue fugir. GG. Se eu fosse eliminado pela tempestade, eu ia ficar muito triste, né? Porque aí tudo que a gente fez não ia ter valido a pena, mano. E aquele fundação safado tá naquele carro, mano. Foi ele que quase eliminou a gente, né? Tem um cara ali dentro, rapaziada. Tem um cara dentro dessa casinha aqui. Só que tem mais gente que já tá dentro da safe atirando. Então eu vou ter que correr pra dar o fora daqui também, mano. Bora, sem treta dentro da tempestade, né? Ó, um Spider-Aranha ali, mano. Derrubei ele, pelo menos, né? Já não vai tão longe. Ó, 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 tem alguém chegando aqui no quad a jato, logo aqui embaixo, rapaziada. Com... Ah, mano, o cara me focou e me eliminou. Não acredito nisso. Eu achei que ele tava em cima, ele já tava lá embaixo. Esse maluco conseguiu me confundir, né? Comenta o que você achou dessa nova submetralhadora. Deixa o like, se inscreve aqui no canal se você gostou desse vídeo. Tem alguns vídeos aparecendo no final, tem vídeos todos os dias, 10 horas da manhã aqui no canal. Muito obrigado pra quem assistiu até aqui, até o próximo vídeo e eu fui!